um carro resistente, confiável e capaz de suportar as exigências e obstáculos das provas de rally. Pilotos e navegadores experientes. O suporte de empresas que acreditaram no esporte e viram no automobilismo uma vitrine perfeita para seus produtos. Esta combinação explica a trajetória vitoriosa da equipe Aster Selenia ou Boticário Fiat em 2001. Nos campeonatos mineiro e brasileiro, suas três duplas fizeram bonito, sendo presença constante no pódio. Mais do que isso, Eduardo Zenóbio e Marcos Tucano fecham o ano como campeões estaduais na categoria N2 para carros de série com motores de até 1.600 cilindradas. Bicampeões brasileiros, eles levaram seu Fiat Palio 16 válvulas à vitória na primeira prova do Mineiro em Curvelo, na classificação geral, superando adversários com modelos bem mais potentes. Em Santa Luzia, caminhavam para nova vitória quando abandonaram. Contando com a sexta etapa em Mariana, quando confirmaram o título por antecipação, Zenóbio e Tucano somaram 5 vitórias na N2 e igual número de pódios na geral. Em agosto, eles aceitaram o desafio de enfrentar os melhores pilotos do continente no Rally da Graciosa, válido pelo Campeonato Sul-Americano, após uma ausência de 3 anos. Argentinos, brasileiros, chilenos e uruguaios comeram poeira do valente Palio. No comando de um outro Palio 16 válvulas, Leonardo Pena, campeão mineiro em 1999, e Rodrigo Tortoriello. A dupla manteve uma disputa segundo a segundo com Zenóbio e Tucano e venceu a categoria N2 em Santa Luzia, além de conseguir 3 pódios na classificação geral. Clésio Guimarães e Edmilson Rodrigues estiveram entre as revelações da temporada. Dividindo a função de piloto com a presidência do Rally Clube de Minas Gerais e o trabalho como dentista, Clésio foi um dos que mais evoluíram ao longo do ano e promete brigar pelo título em 2002. Estes são os fatores para uma equação de sucesso. Tudo isso só foi possível graças ao apoio incondicional dos patrocinadores, que se transformaram em parceiros, do trabalho de mecânicos e equipe de apoio, gente que não aparece, mas é tão importante quanto os pilotos e navegadores. Aos amigos, um ano novo com o pé embaixo. Nos encontramos nas estradas de terra de Minas e do Brasil.